Foi prefeito Roberto Carlos. Vai. É. Loucura, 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 galera. Olha, no dia 21 a 25 de outubro vai acontecer aqui no bairro da Cidade Dormiu, de 8 às 12 da manhã, serviço para nós moradores da Cidade Dormiu. Um montão de serviço que você tem que... Local, local, vai ser na Igreja Presbiteriana Nova Jerusalém. De 8 a meio-dia, vai lá. Quer algum serviço em termos de documentos? Você quer tirar sua identidade, CPF e muito mais. Temos também o atendimento na educação e saúde. Olha, saúde é saúde. Então venha do dia 21 ao dia 25, Armando, você que é morador da Cidade Dormiu, venha para cá para ter o serviço. Maiores informações, você vai já estar passando aqui, ó, aqui embaixo do seu televisor, as informações para que você saiba dos nossos atendimentos. Inclusive o Palhaço Tutu vai estar...